Dieguinho. Descolou um bom passe à frente. Tava mais à frente com o Leandro Lino. Lino pra cima. Que drible sensacional! Saiu cara a cara! Árbitro tinha apontado algo por ali. Mas a bola na segunda trave morre no fundo da rede! Gol do Magnus! Olha o replay do lance. O Leandro Lino deixou camisa 20 na saudade, hein? Antecipa, boa roubada de bola do Magnus. Lucas Gomes. Na direita, lindo, drible sensacional. Passou em velocidade, Dieguinho. Bom passe para pintar um golaço! E pode anotar mais um na conta dele. Ele. Lino. Ai, cara. Ai, rapaz. Cortou bem. Se manda Lino, vem pra cima. Lucas Gomes. Que golaço. Ele tá impossível. Gol do Magnus. Gomes! E o trabalho que eu não tenho nem palavras para descrever o talento e habilidade do Leandro Lino. Ele se mandou. Deixa. Caiu muito a intensidade do Tubarão, que começou bem a partida, mas após o segundo gol, aí parece uma ducha de água fria. Vai lá, Letícia. Eu vou daqui porque vem para cima um contra-ataque. Que golaço do Tubarão! Andrei! Futsal! Andrei! É gol do camisa 18 pra diminuir pra equipe catarinense. Olha o replay do lance. O contra-ataque fatal. O contra-ataque atrás. Já recupera o Tubarão, se manda pelo meio. Descolou um passe sensacional! É gol do Tubarão! Leandro Lino quebra um pouco o gelo da jogada. Leandro Lino saiu cara a cara para fazer um golaço! Gol do Magnus! É gol do artilheiro! Leandro Lino pode anotar o sexto gol dele. O gol do Magnus agora mudou. Já entrou o goleiro Linha da equipe do Tubarão. Muito bem trabalhada, por sinal. Olha esse lindo lance do Tubarão. Tocou pra trás no cruzamento. Na sobra! Gol do Tubarão! Marinho! Gol de capitão de um lado. Tá aí pra você! Olha o replay do lance, a linda jogada sensacional que o Glauber fez. Foi palhaçada, hein? Foi sacanagem! Equipe, ó. Junta mais, entra mais. Murilo. Faz o corte pro meio. Que boa bola na linha de fundo. Tocou pra fazer o gol! Tá viva! Gol!